Incrível! 10 anos depois, a primeira reportagem que fizemos sobre educação no trânsito continua atual. Muita gente ainda cometendo as mesmas infrações. Infelizmente, confira. Há pouco tempo saiu uma pesquisa e Salvador foi citada como uma das capitais mais mal educadas no trânsito. E o Bahia Motor vai saber se isso realmente é verdade. Oi, bom dia. Você dirige com segurança? Certo. Tá ok. Era esse que tava pegando, né? Oi, bom dia. Som bacana, hein? E aí, você cuida da sua segurança? Com certeza. O que é que você faz pra manter a segurança no trânsito? Rapaz, eu procuro o máximo andar na velocidade correta e atenção sempre ao trânsito. E esse cinto aí segurando com o dedo, você colocou agora? Não, isso aqui é questão de nada. Tudo é o mesmo descuido. Se você querer ter o mesmo descuido, né? O que é que você faz para manter a segurança no trânsito? Rapaz, sinceramente, na verdade, eu tô errado. Por quê? Você tá errado? Sem o cinto aqui. Ah, você concorda que você tá errado sem o cinto? É verdade. Por que não coloca agora? Aproveita aí que daqui a pouco vai abrir o sinal, né? Pra você ficar seguro. Pronto. Bahia Motor vai rodar essa cidade e vamos achar algum infrator. Pronto, agora achamos a vaga mais preciosa. A vaga que estava todo mundo procurando. Depois de rodarmos toda a cidade, achamos a vaga do idoso. Ela é reservada para pessoas maiores de 60 anos de idade e tem também a vaga dos deficientes físicos. Mas será que as pessoas realmente respeitam? A senhora sabia que ali é vaga de deficiente físico? Essa daí não, entrei tão rápido que não vi. Mas mesmo assim, se chegar uma pessoa rapidinho, como é que faz? A senhora sabia que... essa vaga é vaga de idoso? Sei. E por que você parou aqui? Não é porque também tá tranquilo esse horário, né? Não, mas tipo, se chegar algum idoso e quiser parar justamente nessa vaga, ele não vai parar? Não, isso aí eu sei que eu tô errada. Eu vou... dá licença, por favor. A senhora estacionou no lugar correto. Certo? Mas tem pessoas que não estacionam, ou seja, ocupando a vaga que realmente é da senhora. O que é que a senhora acha sobre isso? Erradíssimo. Falta de respeito, falta de visão social do problema. Então, se uma instituição se presta a fazer isso, é porque deve ser respeitado. Porque hoje nós sabemos que os idosos vêm, né, para esses mercados e tem de encontrar. É difícil achar uma vaga assim? Não, geralmente está cheio. Agora eu não posso lhe dizer se é cheio todos de idosos ou se alguém, né? Eu não cheguei a pegar nenhuma assim que não fosse idoso. Você sabia que aqui é vaga de idoso? Não, não tinha visto, não. Olá, tudo bem? É, e o senhor sabe que é lei, né? Toma multa, sabia? Não, não sabia, não. O senhor sabia que aqui é vaga de idoso, né? Sim. Acima de 60 anos? O senhor tem mais que 60 anos? Eu vou tirar, eu tenho 54. Faltam 6 anos, tá vendo? Daqui a 6 anos aí o senhor coloca. Tudo bom? Você sabia que aqui é vaga pra deficiente. E agora? Ah, não vi não, nem reparei. Não viu? Não. Tem uma placa ali enorme. Ah, não vi não. E agora? E agora é só tirar.